tentando se jogar, ó. Bolsonarista lá em cima. A bandeira do Brasil, a faixa amarela. Louquinho da vida, meu Deus. Só Jesus mesmo, hein? O pessoal ainda não botou na cabeça que acabou essa palhaçada. Não tava pula não, não tava pato, não tinha pula não. Tá com um cone lá em cima pra isolar a área aí.